pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje o vídeo vai ser para mostrar para vocês aonde que eu pego a terra para fazer meu plantio. Uma terra boa, que as plantas amam, crescem, ficam lindas, ficam coloridas, brilhantes. Então olha aí, ó. De repente pode servir de uma dica para você também, tá bom? Então olha só, mas antes eu quero pedir você, ó, deixa aquele like, tá bom? É muito importante pro canal, tá, gente? Para poder o YouTube divulgar esse vídeo para mais pessoas. Vamos fazer esse vídeo aí, ó, circular o máximo possível aí, para isso eu conto com a ajuda de vocês, tá bom? Deixa também aí um comentáriozinho, tá bom? Isso ajuda muito também. Se você ainda não for inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve, vem para cá para a família Cashful, aonde a gente que gosta de plantas, olha, aprende, troca ideias e é maravilhoso, gente. Então, sem mais enrolação, a gente bora pro vídeo. Olha o pessoal, a Cássia aí. Ah, vai pegar lá o balde e a ferramenta aí pra gente poder estar colhendo a terra. O balde é enxada. A gente parou perto, gente, mas a gente ainda vai andar um pedacinho. Aqui é beira da estrada, da serra, né? E vamos adentrar a mata para conseguir pegar a nossa terra maravilhosa aí pro nosso plantio. Bora lá com a gente, então, vamos levar vocês. Aqui é a entrada da mata, na beira da estrada. Tem aqui essa placa da trilha Transcarioca. A altura do Hospital Cardoso Fonte. A altura do Hospital Cardoso Fonte, Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Né? Aí, gente, Rio de Janeiro também tem mata. Rio de Janeiro também tem área de floresta. Olha que coisa maravilhosa esse ambiente, a gente gosta. Muito. Vamos dar uma descidinha aqui, ó. Tomar cuidado aqui pra gente não escorregar, né, por causa das folhas. O tempo tá bom porque não tem chovido por aqui, então tá um, né, a terra tá seca, fica mais fácil e menos pesado da gente carregar. Aí, pessoal, vou mostrar pra vocês como que é aqui. A represa fica lá no fundo. Ali é o lugar da entrada, tem muita folha aqui pelo chão. É a beira antiga cabana. Ah, então, é preservação aqui, né? Por isso o lugar fica assim, maravilhoso, né, gente? Olha quanta folha pelo chão, a gente sabe que folha é adubo, né? Num lugar como esse, gente, qualquer lugar que você pegar a terra será boa, né? Dá pra perceber. Mas tem um lugarzinho ali naquele alto que eles botam fogo às vezes, né? Eles botam junta, bota fogo nas folhas. E essa terra que é queimada, ela é excelente pro plantio. Pessoal, olha só, chega aqui pertinho para poder minha voz sair melhor, senão o áudio fica muito longe, né, gente? Ele vai filmar que eu vou tirar só a parte de cima, ó. Eu vou pegar aqui, tá vendo? Aqui tem uma mistura maravilhosa que as plantas gostam e não tem nenhum substrato que você compre em garden que vai ter isso aqui, ó. Tá vendo aí, gente? Olha a qualidade dessa terra. Só por cima, não vou nem me aprofundar muito. A gente tira as folhas, né? Que tá por cima pra poder tirando achar as folhas em volta, isso por cima. Tá dando uma limpezinha, né? É. Ó, queimado, tá vendo, ó? O pessoal bota fogo. Vê alguém que varre aqui, junta tudo e bota fogo. Mostra bem de pertinho aí, pessoal, ver como é que essa terra é. Gente, e ela não é uma terra compacta, não. Ela tem areia, tem pedrinhas, ó. As pedras maiores a gente descarta. Olha, olha a cor da terra, gente. Tem umas raízes, né? Vamos atrapalhar um pouquinho. E não precisa nem peneirar. Aí, ó. Agora aquela substrato ali que eu separei, a Cássia tá colocando no balde, né? Que é pra gente levar. Então, pessoal, a terra da floricultura não chega aos pés dessa terra aí. Muitas vezes ela é extremamente ácida por ter um material que ainda não foi decomposto, tá? E aqui na natureza vocês podem ver, esse material foi decomposto. Então, gente, essa terra aí, tão boa, né? Você pode, é tão boa que você pode até misturar com outras terras que mesmo assim ela ainda vai compensar com o valor, né, nutritivo para as plantas.
Entendeu? Mesmo você pegando uma terra que não seja tão boa, você mistura com essa daí e você vai ver que a qualidade da terra é boa através do desenvolvimento da sua planta, né? Então, gente, o que a gente quer mostrar aqui para vocês nesse vídeo é a gente conseguindo uma terra de alta qualidade sem gastar, tá? Que a própria natureza oferece pra gente aqui. Terra riquíssima em micronutrientes, tá? Cálcio, fósforo, nitrogênio, tudo que a planta precisa para crescer, ficar colorida, brilhante, dar flores. Né? Não precisa nem estar colocando adubo, gente. Ela mesma já tem seu próprio adubo orgânico. O pessoal bota fogo aqui nas folhas, gente, desenvolve aqui todos os nutrientes. Você acelera esse processo quando você bota fogo, porque libera os nutrientes que estavam nessas folhas aí para o solo, entendeu? Transformando essa matéria orgânica em inorgânica. É, naturalmente, gente, quando você faz uma composteira, você tem também uma terra de altíssima qualidade. Só que ali vai demorar mais, né? Porque os fungos, as bactérias que vão ali fazer a transformação necessária, isso aí leva tempo, né? E aqui, na natureza, as coisas acontecem assim com a ajuda do homem, né? Quando ele tenta limpar botando fogo, né? Se bem que olha quanta folha, né, gente? Por mais que queira varrer isso aqui, não tem como mais. Como limpar, deixar limpo sempre, né? E aí, gente, essa terra aí, ó, cheia de areia, né? Ela já é uma terra drenante, ao mesmo tempo é uma terra adubada. E eu gosto muito dessa terra lá no meu cultivo. Então, a gente não precisa levar muito daqui, porque a gente ainda vai passar num outro lugar, não é aqui, aonde eu vou mostrar pra vocês, aonde eu consigo a minha terra de formiga, tá? Aquela terra que a formiga bota pra fora, é também excelente para as plantas, tá bom? Fala. E essa aqui é a antiga estrada dos ciganos, pessoal. Quando não tinha autoestrada Grajaú-Jacarepaguá, né, com aquelas duas mãos, essa aqui era a alternativa que os ônibus e carros passavam. Olha como é que tá hoje, tá vendo? Antiga estrada dos ciganos. Quanto tempo que tem isso? Um século? Tem no mínimo o quê? Uns 30, 40 anos. Os veículos usavam essa estrada aqui pra... Foi antes de você nascer? Bem antes. Vamos dar uma mostrada aqui pro pessoal. Olha, deixa a enxada aí. Enxada aí. Estrada. Bora andar um pouquinho aqui para vocês verem a estrada dos ciganos. Isso aí. E aí? E depois? E aí, a estrada dos ciganos, porque muitos ciganos ficavam aqui, tinha aquelas tendas, né, que eles armavam aqui. Uhum. Enfim, tinha aquele grupo deles, né, e ficou conhecido eles como estrada dos ciganos. Lugar de mata, natureza, isso, né? Isso. Entendeu? Antes deles eram os escravos que ficavam aqui, fizeram, sei lá, vou até mostrar aqui, mudar a câmera para vocês. Isso aqui foi no ano de 1908, no comecinho, né? Eles que construíram essas estruturas aqui de pedra, tá vendo? Ó. Bacana, né? Bem antes dos ciganos. Aí. O canal Cash Food também é cultura, né, aí, gente? Tá vendo? E vamos lá. Aqui é Jacarepaguá, né? Aqui mais ou menos, se o pessoal quiser fazer uma trilha, é mais ou menos umas meia hora, 35 minutos andando devagar. Vai sair numa represa, isso, né? Vai sair na última represa dos ciganos, lá em cima. Bacana, né? Essa aqui antigamente que... abastecer aqui o bairro da Freguesia. Agora é do Rio Guandu, mas antigamente era essa represa aqui. Legal. Entendeu? Então, pessoal, é muito gostoso estar num ambiente assim, né? Uai, mais puro, apesar que ali é a estrada, né? Onde passa muitos carros, mas aqui dá a impressão que a gente está no outro mundo, né? Aquele mundo, para quem gosta de planta, vai amar. Que a gente ama, né, gente? A natureza e esse cheirinho. Aqui tem muito pé de jaca, né? A gente sente no muito, ar também muito, um pouquinho muito. Do cheirinho da jaca, né? E a gente gosta muito de vir aqui para estar pegando esse substrato, né? Para que a gente possa também fazer experiência com as nossas plantinhas, né, gente? Para ver o que é melhor, não é isso? Além da gente querer também economizar, né? Ó, no bolso, tá bom? Então, às vezes você chega lá no mercado e diz, ah, a plantinha aumentou o preço e tal. Economiza no substrato, economiza no vaso que você faz. Enfim, a gente se vira uns 30, tá? O canal tem esse objetivo aí, gente, de poder dar opções para vocês de como vocês fazerem para estar economizando e não parar de adquirir novas plantinhas, que é o grande barato da gente que faz coleção, né? Então, bora lá, vamos continuar então. Olha, gente, que maravilha que na mata a gente encontra tanta diversidade de plantas lindas, né? Eu não sei o nome dessa daqui, acho que ela não é o hibisco, não. Ou é? Quem é que sabe o nome aí dessa plantinha aí? Uma plantinha antiga que a gente sempre encontrou no mato, né? E aqui tá aqui, ó, frondosa, gente. Com esse substrato natural que tem por aqui. Olha que coisa linda. Olha lá, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Dá um zoom aqui que tá lá no meio do mato, gente. Eu tenho medo de entrar lá, ter bicho, né? Olha lá a glaonema lá, ó. Ó, olha aí, gente. Eu comigo ninguém pode, né? Aqui tem muito dele aqui na mata. Olha essa samambaia do mato aí, gente, nascendo aqui encostadinho na pedra.
plantinha in natura, né? Parei aqui, vou mostrar para vocês umas plantinhas que foram colocadas aqui do lado de fora na calçada, perto da estrada, né? A pessoa que tem o terreno ali foi caprichoso de fazer aqui, ó, de fazer esse canteiro, né? Olha que lindo, gente. As plantinhas estão aqui, olha, olha a folhinha dessa planta, não sei o nome dela não. Se alguém souber, pode colocar nos comentários aí pra mim, tá bom? Mas olha só que coisa mais linda. E fica aqui, ó, plantada nessa terra que é barro, né? A gente chama de barro aqui no Rio de Janeiro. A dracena, ninguém vem aqui molhar. É só mesmo com a natureza, né? Fica no tempo aqui. Chuva, sol, embora que aqui é uma área de mata. Essa área de mata, ela é uma área mais fresca, né, gente? Olha aqui outras dracenas, olha que coisa linda, gente. Tem uma agave ali também, ó. Uma ixória com flor. Ó, todas são plantinhas que você pode plantar no tempo, né? Não exige muitos cuidados. Ok, pessoal? Ó, só precisa estar dando uma poda, né? Uma limpeza de vez em quando. E fica lindo, tá vendo, gente? Aguenta aqui um sol, porque aqui, é, apesar de ser mata, aqui é um lugar bem quente. Uma ideia aí para quem tá querendo saber que tipo de planta que pode estar plantando aí no quintal, na calçada, num lugar onde você não tenha trabalho com a planta. Agora a gente veio de carro, porque a distância do lugar que tem a terra de formiga é uma distânciazinha razoável, né? Além da gente estar carregando o peso, né? É, amor? É. E aí? Tá gostando? Estou. Ele ama isso, gente. Vamos lá! Pessoal, isso aqui tudo é terra de formiga, vocês estão vendo aí? É um lugar grande, gigante. Tô vendo sentido das formigas. Eu não vi nenhuma formiga, que aí tem gente que pergunta, mas você não tem medo da formiga comer tuas plantas? Essa formiga grandona aqui, gente, ó, essa saúva. Aqui a gente chama de saúva, mas elas migram, tá? Aqui tem um buraco delas aqui, ó. Elas migram, agora elas estão ali, ó. Vou mostrar pra vocês onde tem uma porção. Dá um zoom aqui, né? Porque eu não quero ser picada. Olha lá, ó. Ó, pessoal, desculpa a tremedeira aí. Olha lá, tá vendo? Estão trabalhando. Então, assim, nunca aconteceu de a formiga comer minha planta, não tem problema nenhum não, tá, gente? Nunca aconteceu. Mas se você tiver alguma dúvida, algum receio, é só colocar um veneninho, né? No meio da mistura que você vai fazer para plantar, né? Que tem aí vários aí pozinhos brancos aí para espantar formiga, matar formiga. E você coloca aí no seu plantinho, tá bom, gente? Fica a dica aí. Essa terra é maravilhosa para as plantas, tá? As formigas carregam o resto de animais, vegetais, e eles, né, vão se decompor aí dentro da casinha delas. Né? Além de minerais que existem na terra, essa terra é uma terra vermelha, né, gente? Que também vão contribuir para ajudar no desenvolvimento da sua planta. E olha, gente, excelente para suculentas e cactos, tá? Depois que eu passei a usar a terra de formiga nas minhas suculentas, aí praticamente elas não fungam. E aí? Tá bom, né? Tá beleza? Nossa, dá uma canseira, né, gente? Mas eu gosto. Você gosta também, né, amor? Adoro. Ele gosta, ele adora. Gente,
Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Gostou? Senta o dedo no like aí pra esse vídeo bombar, tá bom, gente? A gente mostrou essa ideia para mais pessoas. É muito importante o engajamento aí do canal. Você tá colocando sua participação aí. Agradeço a todos que estão sempre colaborando com a gente aí. A gente agradece, né, amor? Com certeza. Obrigada aí, tá? Pelo apoio de vocês, que anima a gente a continuar fazendo vídeo, tendo várias ideias aí. Exatamente. Pra passar pra vocês, tá bom? Fiquem... novidade aí pro pessoal. Isso. Fiquem todos com Deus. E ó, um grande beijo pra vocês. Fiquem na paz. Até o próximo. Bye, bye. Bye, bye.